nada de lenda, nada de ficção. Uma verdadeira realidade. E os fatos aqui estão. Olá, amigos fascinados por lobisomens. Hoje eu trago para vocês mais alguns relatos e informações recentes das cidades de Belo Horizonte e Governador Valadares, no estado de Minas Gerais, Encruzilhada, no estado do Rio Grande do Sul, no mesmo lugar que a inscrita tirou a foto de um lobisomem, depois de alguns anos, após ter vivido uma experiência terrível. E Vila Pavão, no estado do Espírito Santo. Confiram a seguir um relato em áudio gravado pela inscrita de Belo Horizonte. Olá, pessoal. Eu moro em Belo Horizonte, Minas Gerais. E ultimamente tem acontecido algumas coisas bem estranhas. Deixando claro que eu não moro em área rural. Onde eu moro é bem urbano, um bairro muito movimentado. A minha rua é uma rua mais calma, mas em geral o bairro é bem movimentado, né? E na quaresma deste ano, na quaresma de 2018, aconteceu algo muito estranho. Na casa da minha avó, no quarto dela, tem uma janela que é bem alta. Eu sou uma pessoa alta e eu não consigo alcançar a janela num todo. Eu com o pé, na ponta do pé, eu consigo pôr as pontas dos dedos na janela. Ela é bem alta mesmo. E minha avó não ouve direito. Ela já tá com a audição um pouco mais prejudicada. E uma noite dessas, né, na quaresma, ela sempre acorda à noite. Ela tem um sono leve, né? Aí ela acorda, assim, algumas vezes à noite. E uma dessas noites de madrugada, ela acordou ouvindo passos saindo da janela dela, dando volta na casa, indo pro fundo da casa, depois voltava do fundo da casa e ia pra janela dela de novo. E assim, eu repito, a minha avó, ela não ouve bem. E pra ela ouvir os passos daquilo que tava andando lá fora, é porque era muito pesado. E aí ela olhou pra janela e viu que a janela tava com... Ela viu que a janela dela tava com uma greta. Uma greta assim, até grande, porque já dava pra ver lá dentro. Só que como minha avó, ela não enxerga bem também, tadinha, e ela ficou com receio de levantar, porque aquilo tava lá fora. Então ela não teve coragem de olhar pela greta. Mas assim, detalhe, a janela da minha avó, ela, além de fechar bem com aquele tranquinho da janela normal, ela ainda coloca um cadeado. E tava com uma greta bem grande. Pra uma janela ser fechada do jeito que a janela dela é fechada, tava uma greta bem grande. E o que tentou abrir era forte. E agora, mais recente, hoje é dia 4 de junho, foi então umas 2 semanas atrás, eu não lembro muito bem se foi numa segunda, não vou saber dizer o dia certinho, mas foi umas 2 semanas atrás, a janela dela amanheceu novamente com uma greta muito, muito grande, porque depois desse acontecido, ela começou a pôr a escorar a janela dela com paus atrás, né? Não sei se vocês vão saber, mas aonde que tem aquele lado que fecha, ela começou a
prender o lado, né, com pau. E ainda assim, tinha uma greta bem significativa na janela, provando novamente que não é uma pessoa, que o que faz isso é grande e forte. Então, assim, não era lua cheia, não é mais quaresma, né? E rolou isso. E a gente tá bem desconfiado de ser um lobisomem mesmo, porque a minha família toda acredita nisso. Muitas pessoas já viram. Vamos ter oportunidade de contar os relatos depois. E assim, não tem outra explicação para isso. E logo a janela da minha avó, que a janela das outras casas, ela tem aquelas grades, e a da minha avó não tem. A janela da minha avó, ela não tem grade. Se conseguir abrir ela, tem livre acesso para casa, entendeu? E isso faz com que a gente suspeite que seja alguém conhecido daqui. Aqui no meu na minha rua surgiram muitos vizinhos novos que a gente não conhece direito. Então pode ser algum deles, sim. É isso. Em Governador Valadares, após estranhar as atitudes de um senhor durante várias noites, o qual vive gritando e gemendo como se estivesse sentindo dores, e dormir em um terreno baldio onde tem bananeiras e cavalos, sendo um local propício que lobisomens gostam de rondar, o inscrito conseguiu captar os gemidos, ouvindo também como se algo pesado pulasse em seu quintal. Confiram a seguir o relato dele. Zé, boa tarde. Eu estou observando um cidadão tem mais ou menos uns 60 dias. Esse cidadão, ele dorme no quintal baldio próximo à minha casa aqui. Esse cidadão, toda noite de lua, que a lua está bonita, está brilhosa no céu, ele começa a dar uns gritos, uns gemidos, que ninguém tem coragem de lá observar o que que é. Eu pensava que era frio que ele sentia, ou dor, alguma coisa assim. Tanto que eu cheguei no outro dia a levar um cobertor para ele. Levei de remédio, levei algumas coisas para ele, e ele não falou que não sentia nada, nem lembrava o que tinha acontecido na noite passada. Ele me relatou que nem lembrava o que tinha acontecido na noite passada com ele, nem sabia o que tinha passado com ele na noite passada. Então, eu tenho observado ele. Depois que eu passei a ouvir os áudios do seu canal, eu passei a observar ele, os modos operantes dele, a situação dele, entendeu? Passei a observar tudo que ele faz. De dia ele não fica lá. De noite, começa essas dores, esses gemidos dele, começa por volta de 1h30, 11h30, 11h30, meia-noite, vai até 1h30, 2h. Depois dá um silêncio total. Faz até aquele silêncio perturbador, né? A gente fica até preocupado. E ontem foi até diferente. Ontem fez o silêncio e eu vi uns barulhos, tipo de peso mesmo. Naquele quintal onde eu mostrei os cavalinhos lá. Eu levantei para olhar, não tinha mais nada. Mas vi um barulho, tipo um piso caindo mesmo. Bluf, pesado, tipo como jogar uns dois sacos de cimento no chão. Bluf, um peso. Estranho, demais pro meu gosto. E esse cidadão, é uma suspeita que eu tenho. Uma suspeita que eu tenho desse cidadão aí. Aí você vê o que eu tô te enviando aí. Tá ok, Elisael? Um abraço aí. Bom.
filmando para vocês aqui. Esse terreno aqui, ele fica lá no fundo. Tá vendo o cavalo lá no fundo lá? Olha aquele muro ali, fica ali. Eu vou chegar lá perto agora, vou mostrar para vocês. Ali é a cama que ele dorme. E esses cavalos que aqui no fundo, que ele tá a noite toda. Os burrinhos. É o fundo de uma casa. A minha casa é aquela lá. Aí é a cama que ele fica aqui. Nossa bananeira. Fica gritando aqui esse senhor. Um terreno baldio praticamente. Tem uma casa lá no fundo ali. A noite toda aí gritando aí, ó. Sair daqui agora. Aqui, Israel, é da minha janela. Lá tá vendo, tá os cavalos onde que eu estava lá, ó. Pé de bananeira ali onde que ele estava ali. Tá vendo? Ali é o terreno baldio. Pé de bananeira onde que eu estava do lado lá, onde tem o colchão dele. Te mandando esse pequeno vídeo aqui. Aqui tem essa casa baldia do lado. Esse do fundo que eu mostrei também. Né? Em Encruzilhada, na noite da última lua cheia, 29 de maio de 2018, o sobrinho da inscrita que avistou um lobisomem, tempos atrás, relatou sobre um novo avistamento, conseguindo captar alguns uivos e rosnados. Confiram a seguir o áudio do mesmo e, em seguida, os uivos e rosnados. O Everton disse que a mulher desceu na rua e a cadela dele tava brava. Daí ele saiu lá e daí a mulher dele falou, ué, essa cadela até é louca, tá correndo por nada. Daí daqui a pouco ela foi pra dentro de casa assim e os cachorros saíram pra rua de novo. Começaram a coar. Diz que ele saiu na janela, tava lá na janela de um amigo meu, do outro amigo lá, do vizinho dele lá. Diz que as cadelas foram até lá, se os cachorros ficaram. Deus Grito disse que pesquisaram no YouTube lá, nesse Google, pra ver se o cachorro ia e não, disse que só a cadela. Daí disse que ele largou correndo assim e no meio do campinho deu um uivo lá e deitou o cabelo. Dizendo ele, né, meu, não sei se é verdade. Diz que era delgado assim, peludo. A cabeça parecia um moerão. Tá ouvindo? Aí, ó. Fica perto da janela. Também na noite da última lua cheia, 29 de maio de 2018, na cidade de Vila Pavão,
no estado do Espírito Santo, o namorado de uma escrita conseguiu gravar um uivo. Confiram a seguir o relato dela. E na sequência, o uivo. Lisael, isso aí foi um namorado meu que gravou. Ele estava perto de uma mata. Eu já não estou na minha cidade, bairro de São Francisco. Estou numa roça, bem no interior, meio de mata mesmo. Aí, e direto a gente vê coisa, tipo, correndo aqui na roça. Correndo, um bicho preto, meio estranho. E ele estava na beirada da mata quando esse uivo aconteceu. E eu queria saber da sua opinião. Se é cachorro ou se é lobisomem mesmo. Porque eu ouvi aqui... A minha amiga falando, e eu vi aqui, por Deus, eu vi aqui no terreiro da roça que eu tô, um bicho preto correndo, coisa horrível. Mas eu queria saber desse uivo aí que eu tô te enviando. Qualquer coisa, você me manda um WhatsApp aí, depois que você avaliar esse uivo. Tá baixinho, porque eu vou te mostrar, é uma mata longe, é não muito longe, é tudo mata em volta onde a gente tá. E é roça. Aí ele estava caminhando na beira da estrada, ele começou, gravou esse áudio e mandou para mim. Entende? E agora eu tô com medo, que eu achei que é de lobisomem. E você, como especialista, pode me informar melhor. Meu Deus, mas aqui à noite, olha só, eu vou tirar foto de dia do local, aqui onde eu estou, que é a casa até de uma amiga minha. E aonde ele foi daqui, dá para ver mais ou menos a mata. Eu vou tirar de cima aqui da parte de cima da casa a foto. Vamos falar assim, do local mais ou menos onde que ele estava e escutou esse negócio aí. E à noite, isso aqui é um breu. A gente só vê os vultos pretos passando, correndo no meio do mato e descendo assim, galopando pelo terreiro. Vou tirar de dia a foto. E vou tirar de noite a foto, com flash, a foto vou tirar à noite, para você ver que nem um flash clareia onde a gente tá. É uma coisa descomunal, uma coisa, pelo amor de Deus, cara. Eu jurei que eu nunca ia passar por esse aperto. Assim, já 3 pessoas que dormiram aqui na casa dela, 3 pessoas, uma até tá chegando hoje, que vai ter um aniversário aqui sexta-feira, e tá chegando aqui na roça. É perto da BR, perto do asfalto, mas assim, é um breu. Deu meia-noite, minha filha, que ninguém vê nada, ninguém enxerga nada. E ela também pode te falar o bicho, como é que era o bicho feio. Ela viu, mas a gente na hora da bateção, na hora que o bicho sai fungando e bufando, fica com medo. Só que assim, eu escutei o barulho no meio do mato, mas eu olhava pro meio do mato e não enxergava nada. Eu só vi os matos, tipo assim, mexendo. Não dava para me enxergar ele. É uma coisa... Eu vou tirar as fotos, vou te mandar, assim, do local que eu estou, de dia e à noite. E é uma coisa assim, só Deus na causa, tá? Muito assombroso. Muito assombroso mesmo. Mas eu vou... Pode deixar que eu vou tirar as fotos e vou te pedir até pra menina que viu aqui relatar o que ela viu. Ela já tá chegando de viagem, ela vai chegar. E assim que eu tiver as fotos aqui, daqui, tirar as fotos da mata, tirar de onde nós estamos direitinho, eu tô enviando para você. E ontem, quando ele gravou esse áudio, a lua tava redondinha, tava cheia, cheia, cheia. Ainda eu pensei em tirar uma foto da lua, mas estava cheia. A lua estava cheia ontem. Então, eu acho assim, cara... Só pode ser o efeito da lua para alguém ter virado, porque aqui tem... E ainda mais que é na apanha de café, que veio muita gente de fora apanhar café, veio alguma coisa junto, cara, porque eu não tem lógica isso. É o que eu acho. Mas aí eu vou montar as coisas aqui, vou tirar as fotos, vou tentar montar e vou tentar fazer ela, a minha colega Stephanie, dar o relato dela... Porque ela descendo a escada para ir, porque aqui assim, os quartos é em cima, a cozinha é embaixo. Ela descendo para ir beber água, ela viu o bicho preto descendo do barranco e correndo pro lado do portão. Aí, tipo, ela voltou para trás correndo e fechou a porta. Com medo, porque disse ela que o bicho é grande e fedorento. Sim, você lembra que eu falei que uma amiga, eu tinha ouvido os barulhos. Eu tinha ouvido os barulhos, não tem? E eu falei com a amiga, viu uma coisa grande, preta, correndo? Não tem esse muro aí?
ele saiu do meio do mato que tem na foto, em uma das fotos aí, e atravessou rente esse muro e subiu pro lado dessa mata. E essa mata dá de fundo com a casa que a gente tava, que tem uma casa vizinha da outra. Só que essa casa aí que aparece é de um povo que quase nem fica lá. Você tá entendendo? Foi onde que eu falei com você, que o bicho saiu da beirada, assim, de um mato que tem de frente, subiu pela beirada desse muro e já foi para trás da casa onde que nós estávamos. E ela escutou e viu ele descendo no barranco. Eu tinha que ter tirado foto. Mas quando eu comecei a tirar foto, o dono da casa falou: você não vai postar isso, você não vai postar isso, não. Senão, eu só tô tirando foto para minha mãe saber onde que eu tô. Aí eu não terminei, não concluí as fotos, mas ainda tem uma mata por trás, que você só dá para ver a ponta dela por aí. E mais pro lado, assim, você de frente, mais pro lado direito, a mata continua e tem uma pedra subindo. É mata, muita mata em volta. Entende? Aí é porque cortaram uns matos em volta, mas você vê que é uns matos bem altos, onde que o bicho dá para passar de quatro, rastejando, sei lá como é que ele anda. Mas assim, ele de pé, ela viu ele perto desse muro, subindo perto desse muro e vindo para trás. Depois que ela viu essa sombra passando perto desse muro aí, ela escutou ele mexendo num pé de manga que tem logo atrás da casa. E só sei que foi, dizer que foi uns barulhos horríveis. Mas ainda eu quero fazer a coisa mais certa, não tem? E não acabou não, que logo depois que eu te mandei o áudio, um dia depois chegou um cara lá falando que passou algo correndo na terra dele, que os cavalos ficou tudo oriçado, mas ele não sabe o que que é. Mas era que nem uma novilha, igual um bezerro grande. Aí, né, a gente tem que procurar saber direitinho. Eu, por exemplo, eu tô mudando pra esse lugar aí. E eu vou morar perto de uma mata. Assim que eu tiver na casa, no lugar certo, assim, que é justamente, eu vou morar onde que ele gravou aquele áudio, que foi meu namorado que gravou aquele áudio que eu tive aí. Vou morar lá. Aí, quando eu tiver na casa, que eu tô preparando a minha mudança, eu te envio as fotos do local certinho, como é que é. Porque diz ele que é bem escuro à noite, ele tava caminhando pela estrada. E os salves de hoje vão para Shirley, Gesiel Almeida, Samara Castro, Lia Dutra, Guilherme Menezes e Márcio Martins. Sobre os próximos vídeos, fiquem ligados na comunidade, pois é através dela que estarei divulgando a lista dos próximos relatos. Fascinados por lobisomens. Se inscreva e deixe seu like.